família Jogo em Pauta, hoje estamos aqui direto do Allianz Parque para acompanhar a partida entre Palmeiras e Flamengo. É válida pela 14ª rodada do Campeonato Brasileiro. Mas olha, quero trazer uma curiosidade entre essas duas equipes. O Palmeiras faz 4 partidas que não perde para o clube carioca. A última vez que o Palmeiras perdeu para o Flamengo foi no segundo turno da rodada do Brasileirão de 2021. De lá para cá foram 4 jogos, sendo 2 vitórias alviverdes e também 2 empates, ou seja, hegemonia palmeirense contra o Flamengo aqui no Allianz Parque. O jogo que começa daqui a pouquinho, às 21 horas. E olha, a movimentação aqui no Allianz Parque está muito grande. É certeza que teremos casa cheia e o time do Abel Ferreira, que vem vivendo uma instabilidade dos bastidores hoje, pode dar a volta por cima e sacramentar uma bela vitória aqui em Allianz Parque, no Chiqueirão. Galera, estamos aqui pelo Jogo em Pauta, vamos trazer imagens e fotos também deste grande duelo.